O que você vai escutar aqui foi vivido no sertão quando a lei falhou, quando o dinheiro comprava vidas e quando o silêncio matava mais que bala. Lampião já estava no caminho, e onde ele passava, Coronel caía, traição era cobrada e sangue pagava dívida antiga. Se você acha que justiça só vem do papel, essa história vai te provar o contrário. Inscreva-se no Tempo de Cangaço, porque depois desse relato, você nunca mais vai ouvir o nome de Lampião do mesmo jeito. Nenhuma criança, nenhuma família honesta sofrerá enquanto eu andar por estas veredas. Eu sou a sombra que protege os pequenos, o punho que pune a injustiça quando a lei vira silêncio. Diga-me, de onde você me escuta agora? Quero você ao meu lado nesta história. Juntos, faremos justiça onde o mundo virou as costas. Antes mesmo do sol romper o céu rachado do sertão, o vento quente já soprava poeira pelas ruas de chão batido de Serra Branca, um povoado perdido entre Pernambuco e Alagoas, onde a vida valia pouco e a palavra de um coronel valia tudo. Ali, quem mandava não era lei escrita, era o dinheiro contado em 1000 réis, a peia na hora certa e o medo bem arrumado. Oxente, bastava abrir os olhos para sentir, aquele chão não perdoava ninguém. A feira de sábado amanhecia miúda, com ruma de gente arrodeando as bancas, cheiro de buchada fervendo, rapariga puxando o menino pelo braço e matuto cochichando fuxico. Mas o cochicho tinha sempre o mesmo fundo. Lampião andava rondando. Não diga que não. O nome corria feito rastilho seco. Uns diziam que ele vinha pelo São Francisco. Outros juravam que tinha trombado com volante na Caatinga e saído invocado. Verdade ou não, o medo mudava de dono quando o nome dele aparecia. Ave Maria. Na casa grande, de alpendre largo e madeira escura, Coronel Antero Guedes acordava com o café forte e o jornal atrasado. Macho véi, barriga farta, bigode penteado com vaidade de quem manda sem pedir licença. Era dono da água do açude, da venda onde o povo comprava fiado e da promessa que nunca se cumpria. Quem devia, pagava com trabalho. Quem reclamava, se lascava. Cabra safado, diziam baixo. Em voz alta, chamavam de seu coronel. Na outra ponta do povoado, numa casa de taipa firme, José Candeeiro ajeitava a enxada no ombro. Filho de Painho Severino e Mainha Luzia, crescera vendo o sertão apertar, mas nunca baixar a cabeça. Tinha mãos calejadas e olhar encabulado de quem guarda a palavra. Ao lado dele, Rosa Fulô, sua mulher, amarrava o cabelo com fitas simples. Não era de luxo, mas era de chamego. Quando sorria, parecia que o mundo dava trégua. Se avexe não, dizia ela, sempre que o aperreio chegava. José devia ao coronel por causa da seca do ano passado. A dívida crescera, com juros inventados, troço danado. Mesmo assim, ele não arengava. Trabalhava de sol a sol, cortando palma, puxando água, arrumando cerca. O combinado fora claro. Quitando a conta, ficava livre. Só que combinado com o coronel raramente dava certo. Vixe Maria! Naquele amanhecer, a feira ainda nem fervilhara direito quando os homens do coronel apareceram. Chapéu baixo e rifle à mostra. Um deles, Batoré, era conhecido por gostar de peia. José Candeeiro, chamou sem bom dia. O patrão quer falar contigo. José sentiu o estômago embrulhar. Rosa segurou o braço dele. Corra não, meu irmão. Vá e volte. Ele assentiu, mas o pressentimento pesou feito pedra. No caminho, o fuxico aumentava. Lampião tá perto, sussurrou uma velha. Dizem que ele cobra coronel que pisa em viúva. José ouviu e engoliu seco. Não acreditava em milagre, mas o sertão ensina a respeitar sinal. Quando entrou na casa grande, o ar era frio de sombra e poder. Antero Guedes não levantou da cadeira. A conta aumentou, disse, sem olhar. Mais um mês. José tentou falar do acordo. Levou lapada de palavras. Aqui quem manda sou eu. Abestado.
José saiu com o mundo girando, a dívida virara corrente. Do lado de fora, o sol castigava. Ele voltou para casa com o passo pesado. Rosa percebeu na hora. Não diga. Ele contou tudo. Ela respirou fundo, mão no peito. Deus é grande. José olhou para a caatinga dura e seca. Deus ajuda, mas o sertão cobra. À tarde, o povoado ferveu com outra notícia. Um tropeiro jurava ter visto o bando de Lampião arrodeando a serra, camuflado na macambira. Mói de homem, tudo armado. O nome ganhou corpo. Criança parou de brincar. Mulher fechou porta cedo. Coronel mandou reforçar guarda. O medo trocou de lado, mas ninguém dizia em voz alta. Quando a noite caiu, José e Rosa sentaram no terreiro, olhando as estrelas. Havia silêncio demais. O cachorro nem latiu. Rosa apertou a mão dele. Qualquer coisa, eu fico firme. Ele sorriu torto. Tu é caba da peste. O vento trouxe cheiro de poeira e coisa ruim. Ao longe, um canto baixo, quase reza, parecia atravessar a caatinga. Não era cantoria de feira, era aviso. Na estrada, longe dali, homens avançavam em passo calculado, chapéus de couro, cartucheiras cheias, olhar atento. Lampião vinha à frente, quieto, lendo o chão como quem lê destino. Não falava muito. Sabia que onde o coronel apertava demais, a injustiça fazia barulho. E barulho chama a resposta. Em Serra Branca, José Candeeiro não sabia ainda, mas a vida dele acabara de encostar na lâmina da história. O sertão não perdoa, e naquela noite alguém ia aprender isso do jeito mais arretado que existe. O dia clareou em Serra Branca com um sol de rachar, desses que parecem cobrar promessa antiga. A feira retomou o fôlego, mas o burburinho vinha atravessado, cheio de encabulamento. Moi de gente fingia normalidade enquanto o fuxico crescia pelas beiradas. Todo mundo sabia. Quando o coronel Antero Guedes resolvia mexer no dinheiro, vinha desmantê-lo atrás. Na Casa Grande, Antero acordou invocado. O café esfriou enquanto ele passava o olho no caderno de contas. Páginas amareladas, cheias de números tortos, juros inventados e nomes riscados. 1000 réis somados com malícia. O papel era a lei. Quem devia, devia dobrado. Quem reclamava, apanhava. Esse candeeiro tá se fazendo de besta, resmungou ajeitando o bigode. Vou mostrar quem manda. O dinheiro não vinha só da roça. Antero mantinha a arrumação com volante, pagava pinga, pólvora e informação. Em dia de novena, fazia doação para a igreja, botava o padre do lado dele. Em festa de santo, aparecia sorrindo, distribuindo promessa. Era assim que o poder se sustentava: fé, medo e dívida. Ave Maria. José Candeeiro saiu cedo, cabeça baixa, rumo à venda. Precisava comprar farinha e um naco de carne seca. O dono da venda, com o lápis atrás da orelha, anotou no caderno. Fiado, né? José assentiu, encabulado. Se avexe não, ouviu de alguém atrás. Mas se avexava sim. O fiado era outro laço. No meio da rua, o tropel dos homens do coronel cortou o passo. Batoré vinha na frente, sorriso torto. O patrão mandou te chamar de novo. José sentiu o suor escorrer pelo sovaco. Agora? Agora, o povo abriu caminho. Ninguém queria trombar com peia. Na sala de Antero, o ar pesava. O coronel jogou o caderno na mesa. Aqui, ó, teu nome. A dívida cresceu. José tentou falar do combinado. Antero levantou devagar. Tu tá me chamando de mentiroso, cabra? A palavra caiu como lapada. José engoliu seco. Não diga isso, seu coronel, eu só... A mão veio rápida. Não foi tapa, foi aviso. Cala. A traição estava selada ali sem assinatura. Antero decidiu que José nunca sairia do laço. Precisava de exemplo. Vai trabalhar mais um mês, sem reclamar. E diga à tua mulher para não aparecer por aqui. O sorriso que veio depois era frio. José saiu tonto, o ouvido zunindo. Do lado de fora, o sol parecia zombar.
Rosa Fulô percebeu o sinal antes da palavra. O rosto dele dizia tudo. Ela segurou o braço dele, firme. O que foi? José contou, a voz falhando. Rosa fechou os olhos. Esse homem é danado. A raiva subiu, mas junto veio o medo. No sertão, mulher que enfrenta coronel vira fuxico ruim. E fuxico vira castigo. À tarde, a cidade recebeu visita indesejada. Um destacamento de volante passou, poeira subindo, armas à mostra. Pararam na Casa Grande. Antero recebeu como aliado. Trocaram conversa baixa. Dinheiro mudou de mão. A ordem era apertar o cerco. Dizem que Lampião anda rondando, comentou um soldado. Antero cuspiu no chão. Aqui ele não pisa. Mas a noite trouxe sinal contrário. Na beira da estrada, um vaqueiro jurou ter visto sombras se movendo na caatinga. Passos calculados, silêncio demais. Não é bicho não, é gente. A notícia correu, o medo virou expectativa. Quando o poder treme, o povo sente. José tentou dormir, mas o sono não vinha. Rosa mexia no rosário, murmurando reza. Deus não abandona, dizia, mas a voz tremia. Do lado de fora, o vento arrastava folhas secas. Um canto distante, quase um aboio, cortou a noite. José sentiu um arrepio. Não era cantiga de vaqueiro, era aviso de gente armada. No quarto escuro, Rosa levantou, foi até a porta. Escutou? José assentiu. Oxente! Eles se olharam. O mundo parecia segurar o fôlego. Lá fora, passos se afastaram. Nada aconteceu. Ainda. Na manhã seguinte, Antero mandou recado. Queria Rosa na Casa Grande para conversa. José sentiu o chão abrir. Não vá, implorou. Rosa respirou fundo. Se eu não for, ele piora. Vestiu o vestido simples. Amarrou o cabelo. Eu volto. José ficou com o coração na mão. A Casa Grande estava cheia de olhos. Antero recebeu Rosa com falsa cordialidade. Falou de dívida, de favor, de jeito de resolver. O tom escorregou. Rosa se afastou. Não confunda. O sorriso dele sumiu. A mão pesada segurou o braço dela. Aqui quem manda sou eu. O que veio depois foi rápido e sujo. Grito contido. Porta fechada. Silêncio comprado. Rosa saiu quebrada por dentro. O corpo tremendo. Não contou tudo. O sertão ensina a sobreviver calada. José percebeu mesmo assim. A raiva ferveu. Eu vou. Rosa segurou o rosto dele. Não. Se fizer besteira, se lascou. Ela chorou baixo. O amor tinha sido ferido. A traição agora era sangue. À tarde, a feira fechou cedo. As portas bateram. Um menino correu gritando que tinha visto homens de couro na serra. A notícia chegou à Casa Grande. Antero mandou armar todo mundo. Hoje não. O medo voltou para ele. Na estrada, sob o céu vermelho, sombras avançavam sem barulho, cartucheiras cheias, passos medidos. O líder parou, escutou o vento, leu o chão. Não falava. Quando falasse, seria pouco. Serra Branca estava marcada. José Candeeiro olhou para casa, para Rosa, para o chão rachado. A vida dele tinha sido traída. O dinheiro virou corrente. O amor sangrou. O sertão cobrava resposta. E quando o sertão cobra, ninguém escapa. O silêncio que caiu sobre Serra Branca naquela noite não era descanso, era ameaça. As lamparinas foram apagadas cedo. Porta trancada, janela encostada. Quem tinha reza, rezou. Quem tinha culpa, se escondeu. José Candeeiro ficou sentado no batente olhando o nada, com o coração arretado batendo no peito feito zabumba em dia de feira. Rosa Fulô entrou sem dizer palavra. O vestido amarrotado, o olhar baixo, o corpo inteiro em alerta. José sentiu o mundo entortar. Chegou perto, falou baixo, com cuidado, como quem pisa em chão minado. O que foi que aquele filho de rapariga fez contigo? Ela respirou fundo. Não me pergunte agora. As mãos tremiam. Ele entendeu tudo sem ouvir nada. O sertão ensina a ler silêncio. O amor deles nunca fora coisa de novela.
Era café dividido, farinha contada, chamego no escuro, promessa sussurrada. Era simples e forte. Por isso, doeu mais. Antero Guedes tinha atravessado a linha que nem coronel devia cruzar. Não foi só traição de palavra, foi afronta à honra. E honra, no sertão, cobra caro. José andou pela casa feito bicho enjaulado. Eu vou lá. Rosa segurou o braço dele com força. Não vá. Ele quer isso. Quer te ver morto. José parou. O ódio fervia. Então, o que é que eu faço? Rosa encostou a testa na dele. Aguenta por enquanto. A palavra por enquanto ficou pendurada no ar, pesada. No outro dia, o povo acordou com o fuxico espalhado. Ninguém dizia o nome de Rosa, mas todo mundo sabia. As mulheres baixavam a cabeça quando ela passava. Não era julgamento, era medo. Homem nenhum encarava José nos olhos. A injustiça tinha virado coisa comum demais para chocar. Na casa grande, Antero ria alto. Bebeu pé de cana ainda cedo. Mandou soltar fogos por causa da novena de São José. Fingiu devoção. Aqui é terra de ordem, dizia. Mas a ordem dele cheirava a desmantelo. Mandou chamar José mais uma vez. Agora a dívida está resolvida, falou, com um sorriso torto. Tu vai trabalhar para mim direto. José sentiu o sangue subir. Resolvida como? Antero inclinou a cabeça. Pergunta à tua mulher. José saiu cego. A vontade era de meter faca, de arengar até o fim. Mas sabia, um passo em falso e virava defunto. O coronel contava com isso. Contava com o medo, com a peia invisível que segurava o povo. Só que medo demais também estoura. Na venda, um tropeiro cochichou. O cangaço tá perto. José fingiu não ouvir, mas o coração acelerou. O nome corria de boca em boca, misturado com reza e esperança torta. Diziam que Lampião não tolerava coronel que abusava de mulher. Diziam que ele cobrava no couro. Diziam muita coisa. O sertão vive de dizer. À tarde, Rosa tentou lavar roupa no riacho. As mãos tremiam, a água levava embora mais do que sujeira. Uma vizinha chegou perto. Se avexe não, fulô, nada fica escondido para sempre. Rosa assentiu, mas por dentro estava encabulada. A vergonha não era dela, mas pesava como se fosse. À noite, o vento trouxe barulho diferente. Não era passarinho nem bicho, era gente. Passos medidos quase sem som. José sentiu. O sertão fala com quem escuta. Ele saiu devagar, olhou para a caatinga, viu sombra se mover e sumir. O coração bateu forte. É hoje, pensou. Rosa chegou por trás, segurou a mão dele. Qualquer coisa, eu tô contigo. Ele olhou para ela, os olhos cheios. Eu não vou deixar isso ficar assim. Ela apertou os dedos dele. Eu sei. Não pediu promessa. Sabia que promessa ali custava vida. Na madrugada, um disparo distante cortou o silêncio. Não foi perto, mas foi aviso. O povo acordou assustado. Antero mandou fechar tudo, reforçar guarda. É só para meter medo, disse, mas a voz saiu embromada. Pela primeira vez, o coronel sentiu o chão fugir. José voltou para dentro, sentou no escuro. Pensou em painho, em mainha, na vida curta que o sertão dava. Pensou em Rosa, ferida por dentro. O amor tinha sido tomado à força. Aquilo não se pagava com trabalho nem silêncio. Lá fora, a caatinga respirava diferente. Homens de couro arrodeavam a serra, lendo rastro, escolhendo hora. Não vinham por acaso. O sertão tinha apontado o caminho, e quando aponta, é porque a conta venceu. José fechou os olhos. A decisão ainda não tinha nome, mas já tinha peso. O próximo passo não seria dele sozinho. O sertão estava chamando gente grande para cobrar dívida antiga. E ninguém, absolutamente ninguém, sairia ileso quando o acerto começasse. O amanhecer veio torto, com o céu carregado de nuvem seca e promessa ruim. Em Serra Branca, ninguém saiu cedo. A feira minguou. A igreja abriu, mas a missa teve mais silêncio do que canto.
O povo sentia que algo tinha quebrado de vez, feito pote de barro jogado no chão. José Candeeiro tentou ir ao trabalho como sempre, mas o corpo não obedecia. A cabeça martelava. A lembrança do riso torto do coronel voltava feito espinho. Quando chegou ao curral, encontrou Batoré e mais 2 homens esperando. Mudança de plano, disseram. Hoje tu vai pro açude. José estranhou. O açude ficava longe, isolado. Engoliu seco, mas foi. No sertão, recusa vira sentença. No caminho, o silêncio apertou. A caatinga parecia arrudear, fechando passagem. José sentiu um aperto no peito, um aviso que não soube nomear. Oxente, murmurou. Quando chegou ao açude, não havia serviço algum. Só sombra e água parada. Batoré sorriu. Espera aqui. O que veio depois não foi discussão. Foi lapada de coronel dada por intermédio. José apanhou calado, tentou se defender, caiu. A peia veio seca, sem raiva, como quem cumpre ordem. Para aprender, disseram. Largaram ele no chão, ensanguentado, e foram embora. O sol subiu, castigando. José ficou ali, jogado, sentindo o gosto de ferro na boca. A injustiça tinha rosto e método. Rosa estranhou a demora. O dia avançou e nada de José. O coração apertou. Pediu ajuda, mas ninguém queria se meter. Se avexe não, diziam, desviando o olhar. Rosa não esperou. Pegou o caminho do açude com as pernas tremendo. Quando viu José no chão, soltou um grito abafado. Correu, ajoelhou, puxou ele para o colo. Ave Maria! As marcas falavam por si. Não havia engano, não havia justiça. Trouxe José de volta com a ajuda de um vaqueiro. A notícia correu rápido, mas sem barulho. Todo mundo sabia quem tinha mandado. Ninguém dizia. Rosa foi à igreja, pediu o padre. Contou, chorando. O padre baixou a cabeça. Vou rezar. Só isso. Rosa saiu com a sensação de que a porta tinha sido fechada na cara dela. À tarde, ela foi à delegacia improvisada. O soldado ouviu, coçou a cabeça, fingiu anotar. Sem prova, dona. Rosa sentiu o chão sumir. Ele quase morreu. O soldado deu de ombros. Se avexe não. A frase virou tapa. A lei tinha escolhido lado. À noite, José acordou com dor e raiva. Rosa contou tudo. Ele ouviu calado. Quando terminou, ele fechou os olhos. Então é isso. Não havia surpresa. Só confirmação. O crime tinha acontecido à luz do dia e ninguém ia pagar. O sertão ensinava, quando a justiça some, alguém ocupa o lugar. No povoado, o medo engrossou. Mulher não saía sozinha. Homem evitava conversa. Antero Guedes mandou espalhar recado. Quem falar demais se lasca. A ameaça caiu como pano quente. Só que ameaça demais também cansa. Na estrada, naquela mesma noite, um bando parou para ouvir notícia trazida por um coiteiro. Falou do açude, da peia, da mulher ferida por dentro. O chefe ouviu em silêncio, olhando o fogo baixo. Não comentou. Apenas perguntou o nome do coronel e o lugar. O coiteiro respondeu. O fogo estalou. Era resposta suficiente. Em Serra Branca, Rosa sentou ao lado de José, limpando ferida com cuidado. A gente não vai esquecer, disse com voz firme. José assentiu. O crime não tinha tido justiça, mas tinha testemunha. E testemunha vira cobrança. Lá fora, a noite parecia mais densa. O vento trouxe cheiro de couro e pólvora. O sertão, cansado de engolir abuso, começava a se mexer. E quando o sertão decide falar, ele não pede licença. Depois do que aconteceu no açude, o nome do coronel Antero Guedes passou a ser dito só em pensamento. Em voz alta, ninguém tinha coragem. Mas outro nome começou a ganhar espaço nas conversas sussurradas, nas rezas apressadas, nos olhares atravessados na feira. Um nome que antes gelava a espinha, agora provocava uma coisa diferente, misturada com esperança torta e vingança mal disfarçada. Lampião. Em Serra Branca, Lampião sempre foi usado como ameaça.
Se não obedecer, Lampião vem. Era assim que Coronel falava. Só que agora o discurso virava do avesso. O povo lembrava de histórias antigas contadas por tropeiro e cantador. Diziam que ele não tolerava abuso de coronel, que cobrava no couro quando mulher era desrespeitada, que dinheiro roubado de pobre virava munição contra quem mandava demais. Verdade inteira ninguém sabia, mas o suficiente para mudar o peso do nome. José Candeeiro melhorava devagar. As marcas da peia ainda ardiam, mas a ferida maior estava por dentro. Ele passava horas calado, sentado no terreiro, olhando a caatinga como se esperasse resposta. Rosa Fulô ficava por perto, firme, mas o brilho no olhar tinha mudado. Não era mais só medo, era decisão amadurecendo. Na venda, o fuxico ganhou coragem. Um vaqueiro contou que viu homem de couro pedindo informação na estrada. Outro jurou que escutou canto baixo na serra, coisa de cangaceiro. Um terceiro falou de volante, recuando, com medo de emboscada. O povo começou a ligar os pontos. Não é que Lampião tá perto mesmo? Cochichavam. Oxente! O coronel sentiu o cheiro da mudança. Mandou reforçar guarda, distribuiu dinheiro, prometeu proteção. Mas promessa de coronel tem prazo curto. À noite ele bebia mais, dormia mal. O poder, quando começa a rachar, faz barulho por dentro. José recebeu visita inesperada. Um homem magro, chapéu puxado, apareceu na porteira ao cair da tarde. Falou pouco. O chefe quer saber do açude. José sentiu o coração bater forte. Não perguntou o nome. Não precisava. Respondeu o que sabia. O homem assentiu e sumiu na poeira. Rosa viu tudo de longe, em silêncio. Quando ficaram sós, ela falou: "É caminho sem volta." José respondeu baixo: "Já virou." Naquela noite, Serra Branca dormiu diferente. Não era paz, era expectativa. O medo antigo começava a trocar de lado. Quem sempre apanhou agora esperava. Quem sempre mandou agora desconfiava. O nome de Lampião deixava de ser só medo e virava aviso. Aviso de que a conta ia ser cobrada. José deitou sem sono. Pensou no que perdeu, no que sofreu, no que ainda podia perder. Pensou em Rosa, em honra, em tudo que o sertão tinha tomado. Do lado de fora, a caatinga guardava segredo. Homens se moviam com cuidado, lendo rastro, escolhendo hora. O sertão tinha aceitado a denúncia, e quando aceita, não devolve. A noite caiu grossa sobre Serra Branca, sem lua, do tipo que engole caminho e pensamento. José Candeeiro saiu de casa sem fazer alarde. Rosa Fulô entendeu só pelo jeito que ele amarrou o chapéu e respirou fundo. Não houve despedida longa. No sertão, palavra demais enfraquece. Ela apenas disse: "Volte inteiro." Ele respondeu: "Se Deus quiser." Mas os dois sabiam que ali quem mandava era outro juízo. José seguiu pela trilha seca, arrodeando a caatinga, sentindo o coração bater no ouvido. Cada galho estalando parecia denúncia. Oxente, quando a gente vai ao encontro do destino, o medo anda junto. Andou um bom trecho até sentir presença. Não viu ninguém, mas soube. O sertão ensina. "Pare aí." A voz saiu baixa, firme. José obedeceu. 3 homens surgiram do nada, camuflados no couro, rifle em punho. Não apontaram de imediato, avaliaram. "Veio por quê?" José respirou fundo. "Para contar uma história que já está doendo demais." Houve silêncio. Um deles fez sinal. "Siga." O acampamento ficava num baixio protegido, fogo baixo, pouca fala. Mói de homem, todos atentos. Nada de gritaria, nada de bravata. Aquilo não era bando de matuto afoito, era arrumação de guerra. José sentiu um frio na espinha. Não era medo comum. Era a consciência do peso do passo. O chefe estava sentado, quieto, olhando o fogo como quem lê o futuro. Chapéu de couro gasto, cartucheira pesada, olhar duro. Não levantou quando José chegou. "Fale." Só isso. José contou tudo. Do dinheiro, da traição, da peia no açude, do que fizeram com Rosa. Não pediu nada.
Apenas contou. A voz falhou uma vez, depois firmou. Verdade não precisa de enfeite. O chefe escutou sem interromper. Quando terminou, houve silêncio. Longo. Só o fogo estalava. Um dos homens cuspiu no chão. Outro murmurou: cabra safado. O chefe levantou devagar. Chegou perto de José. Olhou nos olhos. Tu sabe o que isso custa? José assentiu. Sei. Sabe que depois não tem volta? Sei. Então escute. Ele falou pouco. Disse que injustiça assim não passava batida. Disse que coronel que se cria demais vira exemplo. Mas deixou claro. Ninguém entrava ali por raiva apenas. Tinha regra, tinha consequência. Aqui não tem choro depois. José respirou fundo. Eu já chorei o que tinha. O chefe assentiu uma vez. Então fique por perto. Não disse mais nada. José foi levado para um canto, recebeu água, um pedaço de carne seca. Comeu sem fome. O corpo estava ali, mas a cabeça já tinha atravessado linha invisível. De longe, Serra Branca dormia sem saber que a engrenagem tinha começado a girar. O encontro tinha acontecido. A história tinha mudado de dono. E dali para frente, cada passo seria cobrado em silêncio, pólvora e coragem. O dia nasceu lento no baixio, com o sol filtrando fraco entre galhos retorcidos. O acampamento acordou sem alarde, do jeito que quem vive cercado aprende a viver. Ninguém gritava ordem. Cada um sabia o que fazer. José Candeeiro observava em silêncio, tentando entender aquele mundo que agora o cercava. Não havia bravata nem riso solto. Havia foco, e isso pesava mais que arma. O chefe se aproximou ainda cedo. Não chamou José pelo nome. Não precisava. Hoje a gente decide, disse, seco. José sentiu o estômago embrulhar. A decisão não era só sobre vingança, era sobre o resto da vida. No sertão, escolha errada vira cova rasa. Caminharam um pouco, longe do acampamento. O chefe apontou a serra, a estrada, o açude. Falou do coronel, das rotas, das volantes compradas, do dinheiro que corria por baixo da mesa. Falou também do povo, dos que tinham medo e dos que iam pagar o preço. Nada é limpo, disse, mas tem coisa que fede demais. José ouviu calado. Pensou em Rosa Fulô, na humilhação, na peia. Pensou no pai, na mãe, no pouco que tinha sido tomado aos poucos. Pensou no crime sem justiça. O chefe continuou. Aqui não é só matar e ir embora. É deixar marca. É cortar raiz. José entendeu. A vingança que ele imaginava era pequena demais para o tamanho do dano. Voltaram ao acampamento. Um dos homens trouxe um rosário antigo, desses de feira, contas gastas. É de promessa quebrada, disse alguém. O chefe pegou o rosário, colocou nas mãos de José. Se tiver fé, segure. Se não tiver, segure do mesmo jeito. José segurou. Não era reza, era compromisso. A conversa seguiu curta. O plano não foi detalhado ali, mas o suficiente foi dito. Horário, caminho, silêncio. Nada de heroísmo. Quem vacila morre, avisou o chefe. José assentiu. O medo não tinha ido embora. Tinha mudado de lugar. Agora empurrava para a frente. À tarde, um coiteiro chegou com notícia. O coronel reforçara a guarda, mas estava confiante. Bebia cedo, falava alto, ria. Arrogância é um convite, pensou José. No sertão, convite errado vira resposta dura. Antes do cair da noite, o chefe chamou José de lado. Tu vai junto, disse, mas tu vai fazer só o que eu mandar. José engoliu seco. E Rosa? O chefe olhou firme. Se fizer direito, ela para de sofrer. Não prometeu felicidade. Promessa demais quebra. A preparação foi silenciosa. Armas conferidas, cartucheiras ajustadas. José recebeu um rifle simples, pesado. O cheiro de óleo e pólvora marcou a memória. Um dos homens ensinou a segurar, a respirar, a não se afobar. Se avexe não, murmurou. José riu sem humor. Tu é besta.
Quando a noite caiu de vez, partiram. Passos medidos, fila espaçada, a caatinga engolia o grupo. José sentia o suor descer pelo sovaco, o coração no ritmo do passo. Pensava em tudo e em nada. A decisão tinha sido tomada. Agora era atravessar. No caminho, o chefe parou. Ouviu o vento, observou o rastro, mudou a rota. Tem volante rondando. O grupo desviou sem discussão. Disciplina é sobrevivência. José aprendeu rápido. Ao longe, a luz da casa grande apareceu, fraca, arrogante. O cheiro de fumaça e comida subiu. O coronel estava em casa. O chefe fez sinal para parar. A decisão final veio em voz baixa. Se acontecer coisa errada, tu se abaixa e espera. Não inventa. José assentiu. A alma pesava, mas não recuou. Naquele instante, José entendeu o custo. Não era só o risco de morrer. Era carregar para sempre o que estava prestes a acontecer. A decisão custava a alma, e mesmo assim ele deu mais um passo. A madrugada caiu em cima da casa grande como um pano escuro e pesado. Não havia lua, só o brilho fraco de lamparinas e o cheiro de pé de cana misturado com gordura velha. O coronel Antero Guedes bebia na sala rindo alto com 2 capangas, seguro demais do próprio poder. Macho velho convencido de que nada naquele sertão ousava trombar com ele. Do lado de fora, a caatinga respirava devagar. Os homens avançaram camuflados, um a um, arrodeando a propriedade feito sombra viva. Nenhum galho quebrou, nenhum passo foi dado à toa. José Candeeiro seguia no meio, o rifle pesado, a boca seca. Cada batida do coração parecia alta demais. Se avexe não, repetia por dentro, mas o corpo inteiro tremia. O chefe levantou a mão. Parada geral. 2 homens se deslocaram pela lateral, silenciosos, feito bicho da noite. Um vigia cochilava encostado no alpendre. Não houve grito, não houve luta. Só um baque seco e o corpo sendo arrastado para a escuridão. A casa grande começava a ser cercada. José sentiu o cheiro da terra, da poeira, da pólvora. A lembrança do açude veio forte. A peia, o riso torto, o olhar de Rosa quebrado por dentro. O ódio subiu feito fogo, mas ele segurou. Ali não era lugar de perder o juízo. Quem perde o juízo, morre. Lá dentro, o riso cessou quando um disparo ecoou no quintal. Não foi para matar, foi aviso. O coronel levantou assustado, derrubando o copo. Que porra é essa? Um segundo disparo, agora mais perto. O medo entrou pela porta antes dos homens. As janelas foram fechadas às pressas. Capanga correu, tropeçou, caiu. O chefe apareceu no alpendre, a voz firme cortando a noite. Antero Guedes. O nome bateu nas paredes como sentença. Saia, hoje a conta vence. O coronel reconheceu o tom. O sangue gelou. Tentou gritar ordem, mas a voz saiu embromada. Um tiro arrancou lasca da coluna. Outro estourou a lamparina. A casa grande ficou na penumbra. O poder começou a ruir ali. Os homens avançaram rápido, porta arrombada, grito curto, correria, nada de massacre, só precisão. Quem largava a arma ficava vivo, quem reagia caía. José entrou junto, o corpo funcionando no automático. Viu um capanga levantar o rifle e atirar. Sentiu o impacto na parede perto da cabeça. Revidou sem pensar. O homem caiu. José ficou paralisado por um segundo. Tinha atravessado a linha. No fundo da casa, o coronel tentou fugir pelo corredor estreito. Trombou com o chefe, caiu de joelhos. Vamos conversar, gaguejou. O chefe olhou para ele sem pressa. Tu conversou no açude? O silêncio respondeu. O coronel foi arrastado para a sala. Os móveis caros, os retratos, tudo parecia menor agora. José ficou perto da porta, o peito subindo e descendo rápido. O chefe falou baixo, firme, enumerou as dívidas, as traições, o abuso, não levantou a voz, não precisava. Antero tentou negociar. Dinheiro, terra, proteção. Posso pagar. O chefe cuspiu no chão.
Tem coisa que não se paga com 1.000 réis. Virou-se para José. Tu sabe por quê? José deu um passo à frente. O coronel o reconheceu. Eu posso resolver. José sentiu a raiva subir, mas também sentiu algo quebrar por dentro. Não gritou, não xingou, falou baixo. Resolveu demais. O chefe assentiu. O castigo não foi rápido, não foi bonito. Foi do jeito que o sertão ensina quando a injustiça passa do limite. O coronel caiu, humilhado, reduzido ao tamanho real. Gritou, implorou, prometeu, nada colou. O poder tinha acabado ali, no chão da própria casa. Quando terminou, o silêncio voltou pesado. José estava suado, as mãos tremendo. O chefe fez sinal. Era hora de ir. Nada de ficar, nada de celebrar. A vingança tinha sido cobrada. Agora vinha o preço. Lá fora, a noite engoliu o grupo outra vez. Serra Branca dormia sem saber direito o que tinha acontecido, mas sentia. O sertão tinha falado. E quando fala assim, ninguém finge que não ouviu. O dia clareou estranho em Serra Branca, como se o sol tivesse receio de mostrar tudo de uma vez. A poeira assentou devagar, revelando portas abertas demais e gente olhando em volta sem saber se podia respirar aliviada. A Casa Grande permanecia em silêncio, um silêncio diferente, pesado, sem comando. Oxente. O sertão reconhece quando o dono do grito caiu. A notícia correu sem precisar de boca. O coronel Antero Guedes não mandava mais. Alguns diziam que tinha apanhado como nunca. Outros falavam em castigo pior que morte. O certo é que ninguém o viu sair de casa naquela manhã. Os homens dele desapareceram. Uns fugidos, outros encabulados, fingindo que nunca tiveram patrão. O poder, quando perde o chão, se desmantela rápido. José Candeeiro voltou antes do meio-dia, sujo de poeira, o olhar fundo. Rosa Fulô correu ao ver ele na estrada. Não perguntou nada. Abraçou forte, sentindo o corpo dele inteiro. Ele estava vivo. Aquilo já era muito. José segurou Rosa, respirou o cheiro dela como quem volta de longe demais. Acabou, disse baixo. Ela fechou os olhos, não sorriu. Justiça não traz alegria imediata. Traz silêncio. No povoado, as reações se misturaram. Teve quem chorasse de alívio. Teve quem tremesse de medo do que vinha depois. O padre abriu a igreja e acendeu vela sem missa marcada. Mulher agradeceu promessa antiga. Homem que devia dinheiro queimou caderno de fiado. O sertão se reorganiza quando o eixo muda. À tarde, um soldado apareceu perguntando coisa demais. Ninguém viu nada, ninguém ouviu nada. Serra Branca aprendeu rápido a lição. O medo antigo tinha mudado de lado. Agora era outro tipo de cautela. Respeito. Rosa saiu para lavar roupa no riacho. As mulheres se aproximaram. Não falaram do ocorrido. Falaram de chuva, de feira, de menino doente. Mas os olhares diziam tudo. Rosa não baixou a cabeça. Caminhou ereta. A honra dela tinha sido arrancada à força, mas não tinha ficado no chão. Aquilo ninguém tomava. José passou pela venda. O dono sorriu nervoso. A conta tá zerada. José assentiu. Não agradeceu. Não precisava. O dinheiro tinha perdido o poder ali. O que mandava agora era memória. No fim do dia, um coiteiro passou rápido pela estrada, sem parar. Levava a notícia para longe. O chefe e os homens já tinham sumido na caatinga, como sempre. Não deixaram rastro, só consequência. O sertão guardou o segredo. À noite, José e Rosa sentaram no terreiro. O céu estava limpo, estrela demais. O silêncio não doía mais. Ainda havia medo, claro. Sempre há. Mas era diferente. Não era mais medo de viver ajoelhado. Era medo de quem sabe que fez escolha grande. José pensou no peso que carregaria. Sabia que aquilo não acabava ali. O preço da justiça no sertão não vem à vista. Vem com o tempo. Mas, olhando Rosa ao lado, entendeu que algumas contas precisam ser pagas mesmo assim. O vento soprou leve. Pela primeira vez em muito tempo, Serra Branca respirou sem pedir licença.
Com o passar dos dias, Serra Branca foi reaprendendo a existir. Não virou paraíso, nem virou terra justa de uma hora para outra. O sertão nunca foi assim. Mas alguma coisa tinha se deslocado por dentro, feito pedra arrancada do fundo do rio. A corrente passou a correr diferente. O coronel Antero Guedes apareceu semanas depois, magro, encurvado, escoltado por 2 parentes distantes. Não falou com ninguém, não olhou ninguém nos olhos. Subiu num carro rumo à cidade grande e nunca mais voltou. Deixou para trás a casa grande vazia, as contas queimadas, o nome virado em aviso. Quem passava em frente sentia um arrepio. Ali tinha acontecido coisa que não se esquece. José Candeeiro não virou herói de praça. Continuou homem simples, trabalhando duro, mas agora sem a corrente invisível no pescoço. Não falava da noite da vingança. Quando alguém tentava puxar assunto, ele cortava curto. Já passou, mas no fundo sabia. Certas coisas nunca passam, só mudam de lugar dentro da gente. Rosa Fulô voltou a sorrir devagar. Não como antes, mas com firmeza. O olhar dela já não desviava. As mulheres do povoado se aproximavam, pediam conselho, sentavam para conversar. Rosa não se fazia de forte, mas também não se quebrava. Tinha aprendido do jeito mais duro que dignidade não se pede, se sustenta. A feira ganhou vida nova. O fiado diminuiu. A palavra voltou a valer um pouco mais. Homem nenhum levantava a voz fácil. Mulher nenhuma abaixava a cabeça sem motivo. O medo não sumiu, mas deixou de ser dono. Virou só mais um morador do sertão. Nas estradas, o nome de Lampião continuou correndo, agora misturado com a história de Serra Branca. Em cantoria baixa, em roda de conversa, em cochicho de feira. Diziam que onde coronel se criava demais, ele aparecia. Uns chamavam de bandido, outros de justiceiro. O sertão não se importa com rótulo, se importa com resultado. José, às vezes à noite, ficava sentado no terreiro, olhando as estrelas. Pensava no preço que tinha pago por atravessar a linha. Sabia que a alma nunca volta inteira depois disso, mas também sabia que tinha evitado coisa pior. Se não tivesse feito nada, teria morrido em vida. Tô lascado não, pensava. Tô vivo. Rosa sentava ao lado dele, em silêncio. Não falavam muito. Não precisavam. O amor deles tinha sobrevivido ao que era feito para destruir. Isso já era vitória grande demais para aquele chão seco. Com o tempo, a história virou exemplo. Quando algum cabra novo reclamava da dureza da vida, alguém mais velho dizia: "Lembre de Serra Branca". Quando uma mulher chegava chorando, humilhada, diziam: "Teve uma Fulô que não se dobrou". Assim a memória seguia, passando de boca em boca, feito coisa sagrada. Porque no sertão, mais importante que lei é lembrança. Mais forte que dinheiro é história. E mais duradouro que o medo é o dia em que ele muda de dono. Serra Branca nunca esqueceu. José Candeeiro nunca contou tudo. Rosa Fulô nunca baixou a cabeça outra vez. E o sertão seguiu, arretado, ensinando a quem quisesse ouvir que injustiça demais sempre chama resposta, cedo ou tarde, nem que venha montada no silêncio, na poeira e na coragem de quem decide não se ajoelhar nunca mais.